Bom dia, Fortaleza! Bom dia, meu Ceará! Está começando o programa Carros e Consórcios, hoje com um super feirão de consórcio, diretamente das instalações da Codismanda Rogaciano Leite, onde vamos apresentar para você todas as condições espetaculares para você comprar o seu carro através do consórcio. Assista esse programa até o final para você conhecer parte das nossas promoções e você então tomar a iniciativa de correr para o telefone, marcar sua visita e receber o nosso representante para decidir a compra do seu carro no super feirão de consórcios que começa agora. Pois é, então está tudo pronto, a começar pelos meios de comunicação que estão disponíveis. Você pode ligar para o fixo, para um dos celulares, pode mandar um WhatsApp ou pode acessar carroseconsórcios.com.br para comprar seu carro sem juros, sem taxa de adesão. Com parcelas a partir de R$ 395 mensais. E se ligar agora, fizer o consórcio conosco, vai concorrer a um prêmio de R$ 20 mil todo sábado. E não é mole não, olha só, começou o show de ofertas. Vamos falar então aqui, começar para você falar de seminovos com total procedência aqui da Codismã. Cruze do modelo novo, LTZ, do modelo atual, tá na promoção. R$ 895 mensais a parcela desse Cruze modelo atual. Se você tiver carro para trazer no negócio, eu aceito como lance e ainda te dou um troco. E a sua prestação ainda reduz o valor, tá certo? Portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Estamos de plantão esperando você ligar. Se não puder vir aqui, a gente vai até você. Mais carro para você. Tá procurando? Tá querendo? Procurou um carro branquinho, um Comaneve, um Cruze. Olha só, esse Cruze é sedã. Mostra aqui o cinegrafista, por gentileza. Desse lado é um Cruze Ratchback, que tá Sport 6, modelo atual. Do lado de cá é um Cruze sedã, tá? 2015, esse aqui custa R$ 780 a parcela. Então ligue para aqui agora, estamos de plantão esperando a sua ligação. Preparamos 100 vendedores, 100, uma centena de vendedores, para que você possa ter a tranquilidade e a liberdade de atendê-los na sua residência. E vez por outra, vou chamar um aqui para te apresentar. Vou começar por Carol. Vem cá, Carol, tudo bem com você? Bem, Ailson. A coisa tá pegando fogo, muita gente comprando, né? Demais, muita ligação, estamos dando conta. Me diz uma coisa, Carol, prestação a partir de quanto hoje na promoção? A partir de R$ 400. E para fazer o consórcio, o que é que precisa, Carol? RG, CPF e o valor da primeira parcela. Então nem precisa fazer cadastro? Não, é só entrar em contato conosco e vamos até você e ter RG e CPF em mãos. A gente já coloca você já num grupo bom para você já adquirir logo seu carro. As financeiras, os bancos, para financiar um carro, exigem um cadastro do cliente, exige uma certa quantia de renda mensal, é uma burocracia extraordinária, além dos juros altos. No consórcio não precisa nada disso? Não, no consórcio não tem isso. No consórcio não consultamos score, certo? Então o seu carro você adquire bem rapidinho. Quem tiver um carro que quiser botar no negócio também a gente pode aceitar e dar um troco ainda, né? Sim, recebemos seu carro como lance. Você ainda recebe o troco para fazer você, o que quiser. E você se apresenta sempre assim uniformizada com crachá de identificação e tudo? Sim, com certeza. Tem que vir, né? Toda no padrão. Essa é a Carol. Liga para aqui agora, chama ela para fazer um consórcio com você, tá certo? Liga. Não exigimos nada, apenas seus dados pessoais e, claro, a primeira parcela que é na hora, né? Com certeza. A primeira parcela a gente já encaixa no grupo para você já ofertar o lance e já pegar seu carro. Assim, de imediato. É melhor que pescar em aquário, Carol? Melhor do que pescar em aquário. O nome dela é Carol. Tá aqui à disposição, pode, liga. Cara. Valeu, Carol. Vai para lá pro telefone lá, atender a sua galera, a sua clientela, que eu quero mostrar carro, porque o nosso telespectador quer ver carro. Eu tô mostrando agora uma Spin, espaço na van, que é uma Spin para transportar executivos, para transportar alunos, para transportar sua grande família. Spin 2017, R$ 680 por mês é a parcela dessa Spin no consórcio. Tá esperando o quê? Quem espera nunca alcança. Quem chega na frente bebe água limpa. Você faz o consórcio conosco e tira o carro aqui, tá? Que a gente faz parte de uma equipe, a gente faz parte de uma empresa que tem 50 concessionárias espalhadas no Brasil inteiro. E temos sempre 5 mil veículos de todas as marcas seminovos rolando aqui no nosso estoque, tá certo? Ó, mais um aqui, 2017 para você, por R$ 695 mensais, um Cruze LTZ Sedan, R$ 695 mensais, e temos 100 vendedores
Liga para cá ou acessa carrosdeconsórcios.com.br. Vou chamar mais uma. Rosiane, vem para cá. Josiane, vem para cá, minha linda. Tudo bem com você, Josiane? Tudo ótimo. Tá preparadíssima para atender o cliente? Estamos sim. Em qualquer lugar? Em qualquer lugar a gente vai. Seja aqui na cidade, metropolitana, a gente vai atender você na sua casa. A simplicidade de fazer um consórcio hoje, Rosiane, é tão simples, mais simples aí, redundantemente falando, que qualquer pessoa hoje pode fazer, inclusive que está completando 18 anos agora, né? Pode sim. Você que seja autônomo ou que você trabalhe de carteira assinada, você pode fazer o consórcio com a gente. É só você ligar, basta você ter RG e CPF. Não precisa nem de CNH que você faz o consórcio com a gente e vai adquirir seu carro novo ou seminovo aqui na concessionária. Que fizeram uma cota de consórcio contigo hoje, neste mês, ainda vai ser agrupado, já concorre? Já, você já vai concorrer, você pode entrar num grupo novo ou em andamento para você já concorrer, já tirar seu carro, se duvidar, no mesmo mês. Os lances são a partir de quanto, Josiane? 10%. Você então um carro de 40 mil, 4 mil a partir daí? 4 mil reais, você ainda vai ganhar o bônus aqui da loja disponível somente para você que ligar aqui agora para a Codismã. Mas peraí, esse bônus é exatamente o lance de 10%. Justamente. Da própria carta de crédito? Da própria carta de crédito. Nós emprestamos para você, da sua própria carta de crédito, um bônus de 10% para você tirar seu carro aqui na loja. Então quer dizer que ele nem precisa ter dinheiro, só precisa ter boa vontade? Só precisa você fazer o consórcio com a gente, que nós realizamos tudo para você. Tá esperando o quê, amigo? Quem espera nunca alcança, quem chega na frente bebe água limpa. O nome dela é Roseane. Joseane. Joseane, tá? São 100 vendedores também. Sabe o quê? Me dá uma desculpa aí, né? Pra gravar o nome de 100 pessoas, né? Joseane é ela. Se eu fosse você, eu ligava agora. Ou por fixo ou por celulares. Ou entrava no carro de consórcio e chamava Joseane. Valeu, Joseane. Vai atender a sua galera que eu preciso vender, tá certo? Vamos mostrar carro. Dá um zoom nessa câmera pra mim, pra mostrar a galera que tá nos assistindo em casa. Quantos carros nós temos aqui. Esse é o nosso negócio, a venda de carro, e o consórcio é uma mera ferramenta para facilitar logo a adesão do seu carro. Liga para cá, estamos de plantão, esperando você ligar. Liga para cá então, liga agora. Vou mostrar mais um carro seminovo para você, pretinho como petróleo, Fox, compacto para quem vê, gigante para quem anda, Rock in Rio, esse Fox 2016, sabe quanto é a prestação desse carro no consórcio? R$ 395 mensais, apenas R$ 395 mensais. No consórcio estamos em ritmo de feirão, esperando você. Não pode vir aqui não? A gente vai até você nesta velocidade. Ligue agora e chame. Eu quero um vendedor na minha casa agora, que nós vamos te apresentar tudo que você precisa ver e saber para comprar o seu carro. Eu sou Ailson Lino, muito prazer. E o meu site já sabe, carrosdeconsórcios.com.br. Acessa lá, tem um monte de coisa boa para você ver, tá bom? Vamos falar de Voyage. Você pode até me perguntar o que é que o Voyage está fazendo aqui na casa da Chevrolet. E eu vos digo, o dono desse Voyage queria um prisma. Ele queria ver o mundo por outro prisma. Queria ver o mundo pelo prisma da Chevrolet. Pegou esse Voyage e deu de lance. Recebeu 20 mil em troco. Deu Voyage e agora está charlando aí de prisma. Vendo o mundo pelo prisma da Chevrolet. E pagando só R$ 390 mensais. Faça igual ele, ligue agora pra cá que nós vamos até você. Quero falar com Flávia, vendedora campeã. Vem pra cá, Flavinha, vem pra cá, meu amor. Corre, Flavinha, essa daqui é campeã, hein? Tudo bem, Flávia, como vai você? Ótimo. Mas nós estamos bombando de venda. Chega pra cá, vamos ficar aqui pertinho da câmera, né? Flávia, me fala de consórcio. Por que se vende tanto consórcio hoje? Porque é a maneira mais prática, mais fácil, mais barata de comprar seu carro. É a compra do veículo sem juros. É a maneira mais inteligente de comprar o carro hoje em dia. Gente, não tem juros. Tem parcelas de 436 no carro 2015, 2016. Completinho. Você realiza seu sonho. Você vai ter tudo em suas mãos. A gente pode ir na sua casa, lhe atender, tirar todas as suas dúvidas. Fazer todos os cálculos que você pode imaginar. E você vai ver que a melhor forma é aqui no consórcio. Olha, você vê que ela arranca sorriso de mim só por causa do sorriso dela. Lembra da música do Chico Buarque? Que a Rita levou meu sorriso no sorriso dela, meu assunto? A Flávia leva meu sorriso no sorriso dela. E evidentemente que você também está aí arrancando o sorriso do seu semblante. Está sorrindo, não está? Porque você está arrancando o sorriso da gente, Flávia. Que bacana, que felicidade, né? Pois é, felicidade. Para que felicidade melhor do que realizar o sonho das pessoas com uma parcelinha minúscula? A pessoa paga, compra o carro, realiza sonho. Para que melhor felicidade que essa? Ela está sorridente da cabeça aos pés, porque está feliz, está fazendo as pessoas felizes na hora que compram um carro sem juros com parcelas a partir de quanto? R$ 436. Gente, R$ 436. É muito pouco dinheiro para um carro. Baratíssimo. E os 20 mil todo sábado, como é que concorre? Todo sábado você participa de um sorteio semanal de R$ 20 mil.
todo sábado. Só tá em dias, com o carro em mãos e todo sábado. Quer dizer, você não precisa estar com o carro em mãos para poder participar. Pode estar ou não estar, participa do mesmo jeito. Isso mesmo, a partir do momento que a gente vai na sua casa, que a gente fecha o seu consórcio, você já está participando do sorteio de 20 mil reais do sorteio do carro. Pois é, essa é Flávia, é só você ligar, chamar, que ela tem muito para te explicar, muito para te ensinar, muito para te demonstrar e você resolver o seu problema de carro. Agora, Flávia, o ponto, aqui alguém no ponto está me falando que o Pedro, o nosso supervisor, o teu supervisor, está com uma promoção de arrepiar, né? Já estão me falando para chamar o Pedro, que ele vai chegar aqui com uma promoção daquelas, preste atenção, lápis e papel na mão, que o Pedro vai chegar para arregaçar a boca do balão. Fala aí, Pedro, qual é a promoção que você tem aí hoje? É isso mesmo, Ailson, todas as marcas em um só lugar. Nós estamos aqui na Avenida Rogaciano Leite, número 1815, bairro Luciano Cavalcante, na Casa Chevrolet, na Codesman. Trazemos as melhores ofertas para você que está nos assistindo agora. Você da Grande Fortaleza, você da região metropolitana, seja onde você estiver, está nos bairros de Fortaleza, está nas cidades circunvizinhas aqui, a nossa capital, liga para cá, fala com um dos nossos vendedores que nós vamos te ajudar a realizar teu sonho. A Codesman é líder de vendas, especialista em venda de veículos e nós trouxemos para vocês as melhores ofertas. Nós temos carros novos, carros seminovos, carros com parcelas a partir de R$ 400. Hoje nós preparamos as melhores ofertas para você. Você que tem um sonho, você que quer realizar a compra do seu carro de uma forma simples, segura, com praticidade, com economia, liga para cá agora. Aqui dos nossos números, nós temos os nossos celulares, tem TIM, tem Oi, tem Vivo, tem Claro, liga para cá para o nosso telefone fixo e fala com um dos nossos vendedores. Nós estamos aqui full time para melhor te atender. Você que tem um carro usado, quer ofertar esse carro como lance, liga para cá, fala com um dos nossos vendedores, de qualquer marca. Nós temos uma campanha especial para quem ligar hoje. Você que ligar hoje e falar com um dos nossos vendedores, nós preparamos uma oferta imperdível para você. Nós temos um plano sem juros e ainda emprestamos 10% da carta de crédito para você. Sua Codesman é capaz de realizar grandes feitos e grandes conquistas. Traz para cá o teu sonho que nós vamos ajudar a realizar. O nosso negócio é vender carro. Nada de ficar por aí atrás de 0800, atrás de um consórcio de banco, exija, tem que ser Codesman. Liga para um dos nossos números e fale com um dos nossos vendedores. Nós estamos aqui sempre prontos para te atender. Nós temos 50 vendedores profissionais, especialistas em atendimentos, preparados para dar o melhor atendimento para você. Recentemente, nós fomos agora na fábrica em São Paulo e preparamos uma condição especial e promocional para você. Ofertas imperdíveis, lances baixíssimos, condições sem entrada. E eu vou trazer agora para você uma consultora para falar os mínimos detalhes e as grandes promoções dessa oferta. Vem para cá, o cliente está chegando, a consultora aqui. Vem para cá, Flávia, vem para cá. Olá, Flávia, tudo bem com você? Tudo ótimo. Essa é Flávia Matos. A Flávia é uma campeã de vendas. Você quer ser atendido pela Flávia? Liga para cá e pede para falar com ela. A Flávia, ela é uma das 50 profissionais que nós temos aqui na concessionária e ela recebeu 5 vagas promocionais. Eu vou deixar a Flávia contar um pouco mais o que é que vai dar direito, o que é que tem de melhor, qual é a cereja do bolo. Flávia, recentemente eu estive em São Paulo com a Ailson Lino, em reunião, buscando as melhores ofertas e condições promocionais para o nosso público, o nosso fortalezense. O que é que nós preparamos de melhor para quem ligar hoje? Fala aqui para essa galera. As melhores ofertas estão aqui. A promoção está imperdível. Ligue agora, aproveite a promoção. Você vai ter uma série de vantagens. Você vai comprar o seu carro sem juros, vai participar do sorteio semanal de 20 mil reais. Você vai poder tirar 10% da carta de crédito. Você vai ter várias opções, várias promoções, várias vantagens que você não vai acreditar. É imperdível. Ligue agora, aproveite a promoção. Não perca as vagas, não deixe de fazer hoje, faça hoje. Ligue imediatamente e realize o seu sonho. A parcela que nós temos é a partir de quanto? A partir de R$ 436, gente. Parcela cabe no bolso, uma parcela imperdível. Quem tem um carro usado como lance quer ofertar esse carro a partir do primeiro mês, nós recebemos? Recebem um sim, é uma troca de chaves, você pode dar o seu carro, a gente faz a avaliação. Ainda tem a vantagem que você pode receber o troco na hora da troca, você pode ofertar o seu carro, você pode dar a partir da primeira assembleia. Você já pode ofertar o seu carro já para garantir o seu carro novo. O que é que precisa para fechar um consórcio, Flávia?
apenas ligar, primeiro passo, ligar pra gente, marcar a visita e ter em mãos identidade, CPF e o valor da primeira parcela. Você já participa de toda a condição promocional. Não perca! Como diz aí o Solino, isso é mais fácil que pescar em aquário. Então não deixe para depois, faça hoje a conquista do seu sonho. Essa é Flávia Matos. Depois de Flávia, tem muitas outras consultoras, tem muitos outros profissionais prontos também para te atender. Liga para cá para algum dos nossos números, eu vou liberar a Flávia, ela vai voltar para o call center para atender a sua ligação. Obrigado, Flávia! Vamos mostrar carro, vamos mostrar carro. Aqui nós preparamos as melhores ofertas para vocês. Carros novos, inspecionados, todos com certificado de garantia de fábrica. Aqui nós temos essa máquina. Olha que carro fantástico, lindo, espetacular. É um Cruze 2015 LT, valor R$53.990. Mas eu quero vender esse carro para você parcelado. Eu quero vender esse carro com a parcela de R$ 549,00. É o preço da parcela promocional para quem ligar agora. R$ 549,00 apenas a parcela. Cruze LT 2015. Você quer essa máquina? Liga para cá. Esse carro pode ser seu. Iguais a esse, nós temos muitos outros veículos, todos os carros revisados, inspecionados, o carro está simplesmente novo. Olha aqui o interno, vou pedir aqui o nosso cinegrafista para mostrar o interno desse carro, espetacular, o carro tem cheiro de novo, todos os itens de série da fábrica, uma tecnologia surpreendente, câmbio automático de 6 velocidades, só a Chevrolet tem os melhores carros, a melhor tecnologia para poder oferecer para você. Quer comprar esse carro? Liga agora. Você vai falar com um dos nossos consultores, vai marcar uma visita e o consultor vai até você. Onde você estiver, você não paga nada pela visita. É apenas RG, CPF e o valor de primeira parcela. O nosso interesse é vender carro. Você tem um carro usado, quer ofertar como lance? Traz esse carro para cá, nós recebemos o seu carro. Você que é autônomo, trabalha nas feiras de Fortaleza, você que trabalha na grande Fortaleza, na região metropolitana, nós queremos você. Traz para cá o teu interesse, traz para cá teu sonho, que nós vamos realizar teu sonho. Aqui o nosso negócio é realizar sonho. Liga para cá, liga para cá. Aqui os nossos números. Fala com um dos nossos consultores, nós temos aqui todas as operadoras para melhor te atender. Eu quero chamar mais uma consultora agora para poder falar de carro, falar das ofertas. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Tá chegando aqui Jordana. Olha aqui, ó, Jordana Monteiro. Olha o crachá de identificação dela aqui, ó. Jordana Monteiro, consultora de vendas. Jordana é uma veterana, já trabalha na Codesman já há mais de 10 anos. Ela é profissional em vendas e ela domina todas as informações para te atender da melhor forma. Jordana, o que que você preparou e trouxe para esse público maravilhoso que está nos assistindo? Bom dia, Ceará. Bom dia, Fortaleza. Nós estamos aqui mais uma vez para te dar o melhor, certo? A gente tem aqui carro sem juros, sem entrada. Você participa de um pacote de oferta juntamente com a gente, né? Basta ligar para cá. Você já está vendo o número aí na sua telinha. Liga para a gente e procura, sabe por quem? Por mim, Jordana Monteiro. Chega aqui, você vai ser muito bem atendido. Ou então, se você não quiser vir até a loja, a gente vai até você. A gente tem uma equipe itinerante que faz atendimento personalizado. Vai até a sua casa, você participa de toda a promoção. São 300 sorteios de R$20.000. Eu tenho uma cliente, inclusive, lá de Maranguape, que ela tirou somente com 10% da carta e mais R$652 do bolso dela. Um lance, ó, bem pequenininho, parcelazinha de moto, R$450. Vale a pena. Liga pra gente, você não vai se arrepender. Olha, a Jordana tem uma cliente que foi contemplada com R$700, apenas R$700. Você quer fazer um consórcio com a Jordana? Ela é pé quente. Ela já sorteou muitos clientes. Ela já contemplou muitos clientes e quer contemplar você também. E o show de ofertas continua. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que une todas as marcas em um só lugar. Agora estou dentro das instalações da Codesman da Rogacia no Leite, passando para você o que temos de melhor. Olha aqui que chegou, acabou de chegar, está na promoção, um sedã. Está procurando o melhor sedã da categoria? Corolla. Esse você roda, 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 roda e vende até mais caro do que comprou. Está na promoção do consórcio só hoje, sem taxa de adesão, sem fundo de reservas e sem juros. E eu ainda aceito o seu carro como entrada e te dou um troco se você quiser. E ainda reduzo mais ainda o valor da parcela. Tudo isso são características peculiares do consórcio da Codesman de Carros e Consórcio. E você paga apenas R$ 485 mensais por mês. R$ 485 mensais por mês. Olha só que redundância, né? Mas aqui eu estou falando de um Corolla 2014 completaço.
Eu aceito aquele seu carro como lance e te dou troco, tá certo? Se você ligar agora e fizer o consórcio, vai concorrer a um prêmio semanal de 20 mil reais em dinheiro. Entrou na sua conta, você faz o que quiser, gasta como quiser, com quem quiser. Agora toma iniciativa, porque quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Toma iniciativa, liga pra cá. Temos 100 vendedores esperando a sua ligação para ir correndo na sua casa te visitar, tá certo? Olha que acabou de chegar aqui, Palio. Palio, 30 mil reais custa esse Palio na garantia total, totalmente revisado. Ele é de 35 mil por 30.900. Sabe quanto você vai pagar por mês se quiser fazer o consórcio? R$ 395 mensais. É, apenas R$ 395 mensais a prestação deste Palio no consórcio, tá? Ligue pra cá agora, estamos esperando a sua ligação, estamos de plantão. E nosso plantão? Nós temos 100 vendedores, contratamos 100 vendedores para te dar o atendimento na hora que você quiser, na hora que você chame. Cleiriane é uma delas. Tudo bem, Cleiriane? Tudo ótimo. Olha, se você tivesse, se você pudesse sentir o que eu senti agora quando essa mulher apertou minha mão, rapaz, parece aperto de mão de Mike Tasso, é forte ela, viu? Mas vem cá. O que é que faz para fazer um consórcio com você agora, Cleirinho? Porque você tem um dute na mão, o que é isso? Tenho sim. Acabei de fazer uma avaliação. Veio um cliente para ofertar o carro dele de lance. Ele trouxe o documento para a gente dar a entrada, faz a avaliação. E sabe o que é que ele quer? Além de comprar um veículo através da carta de crédito, ele quer receber um troco, que você também pode fazer o mesmo. Então vamos lá. Esse dute aqui, ó, é de um carro, de um cliente que quer fazer um consórcio conosco. Trouxe este carro para a gente avaliar, como a Cleirinho falou, tá certo? E esse carro tá valendo quanto? 20, 30, 40 mil? Quanto é que foi o preço desse carro? Já valeu? Já valeu? 25 mil. E ele quer dar quanto de lance? 15 mil. Vai ficar com 10? 10 mil. Olha só, o carro dele vale 25 mil, ele aceitou a avaliação, vai dar 15 mil de lance, vai voltar pra casa com 10 mil e já com o carro novo. Só entrega esse depois que receber o outro. Exatamente, troca de chaves. Ele só vai entregar o veículo quando for pra dar entrada pra receber o outro carro. Cleriane, isso é melhor do que pescar em aquário? Muito, muito. Agora veja só, olha como essa senhorita anda, ó, uniformizada, totalmente credenciada, autorizada, tá? Totalmente apta a te dar o melhor atendimento. Vai até a sua casa fazer o consórcio e depois vem pra loja aqui, tá certo? Estamos de plantão com ela aqui. Liga, Cleriane, pede pra galera te ligar agora que você vai. Liga agora, 3277-5065, que eu vou até você. Chama a Cleriane. Aí se eu fosse você ligar, valeu, Cleriane. Que menina danada essa menina. Espertíssima. Nós temos mais 99 do tipo da Cleriane. Liga pra cá, estamos de plantão esperando a sua ligação. O nosso site é carroseconsórcios.com.br, que está abrindo janelas para o mundo inteiro, tá certo? Mais de 50 mil acessos que você pode também acessar para conhecer tudo do mundo automotivo e saber quais as melhores ofertas que o mercado está para te oferecer. Acesse carrosconsórcios.com.br ou então liga para comprar esse carro aqui, é para comprar um CrossFox compacto para quem vê, valente para quem anda. E essa máquina aqui está chegando aqui agora por R$ 595 mensais a parcela do consórcio, R$ 595 dole uma, R$ 595 dole duas, R$ 595 a parcela do consórcio dole três. É para você. Pronto, a gente vai visitar. Liga agora do outro lado, limpa pátio. Espaço na van, você que quer, que tem uma família grande, ou você quer transportar executivos, ou aluno, tá certo? Ou você quer pegar sua família grande, 7 lugares, tá aqui, espaço na van, Spin 2017, tá certo? 1.8, 40 mil, sabe quanto você vai pagar por mês? R$ 620 mensais, R$ 620 mensais de prestação aqui nessa Spin. Se você ligar agora, vai pegar preço de custo. A gente vai te colocar num grupo que tem 10% a partir daí de lance para você se limitar. Tem dinheiro para dar lance, não? A gente empresta da própria carta de crédito para você ser feliz, como propaganda de refrigerantes. Tá precisando de um din-din, tá? Tem um carro que você trabalha com ele? Traz o carro, traz o carro. A gente faz a avaliação, te dá um troco e te devolve o carro zero na troca do seu seminovo. Ainda reduz o valor da parcela. Quer saber mais? Nós contratamos 100 vendedores, cadastramos, capacitamos para te dar o melhor atendimento e por volta e meia eu trago um aqui para te apresentar. Caio, vem pra cá, Caio. Tudo bem com você? Tudo já, sério. Olha aqui, ó, o Caio Aragão. Você é parente de Renato Aragão? Rapaz, homem é mesmo que se fosse meu tio. Ah, é da sua família, é? Tudo em família. Olha só, você também faz piada? É humorista? Rapaz, a gente tenta, né? A gente tenta, a gente vai, faz aquela labiazinha e tenta jogar
Ser um comediantezinho, né? Uma comédia na... Agora, o Renato Aragão, você sabe, né? É um dos maiores comediantes que o Brasil tem aqui do Ceará. E ele é da família. Só que agora ele não vai contar piada, não. Ele vai falar a verdade, a coisa séria, tranquila. Presta assunto a partir de quanto, Caio? Parcelazinha a partir de 436 para você comprar um veículo novo ou seminovo comigo aqui na Codismã. Você sabia que só por essa brincadeirinha do nome Aragão, parente de Renato Aragão, você vai chover de ligação te procurando? Liga agora, liga para mim. 3277-5065. Fala comigo, consultor Caio Aragão. Agora, o cara que tem um carro seminovo, ele pode dar 10%, 20%, 50% do carro dele, o resto ele devolve em dinheiro. Devolve em dinheiro. O cliente que ele tem um veículo para avaliar aqui na loja, pode trazer o veículo. Se o carro custar 30 mil, se você quiser ofertar só 20 mil de lance, a gente devolve seus 10 mil e você sai no outro carro novo. O Piscite, ele é parente do cara, Piscite. Liga para cá agora, Caio Aragão, aqui na Codismã, e faça a visita. E qualquer carro seminovo concorre também ao prêmio semanal? O cliente que fizer o consórcio comigo hoje ou amanhã, ele concorre a 20 mil reais. Todo sábado? Todo sábado do mês. Isso é melhor que pescar em aquário. Valeu, Caio Aragão. Chama o cara, rapaz. Vamos lá. Chama até a sua casa. Vamos fazer visita. Vou te mostrar umas carros de 30 pegando fogo aqui. Onix LT 1.4, motor arrojadíssimo, branquinho, com uma neve. Esse carro é o mais vendido da categoria. E esse carro está na promoção no Limpa Pátio, no feirão. Super feirão de consórcio só hoje. R$395 por mês. Você vai pagar essa máquina aqui, ó. R$395 mensais no consórcio, sem um centavo. Sem um centavo de juros. Liga pra cá agora, chama nosso vendedor, tá certo? Veja o mundo por outro prisma. Veja pelo prisma da Chevrolet. E tá aqui pra você, ó. Esse prisma tá lindo, LT bonito, arrojado, prata cor, que não enferruja, não solta as tiras e nem tem cheiro. É pra o prata. Liga pra cá, ó. 38.990, 2015, tá? E apenas R$510 mensais é a prestação. E essa prestação pode cair para 300, 400, 200, depende do seu lance. É, quer saber mais? Liga, chama o vendedor que ele vai te explicar tudo com detalhe. Estamos fazendo de tudo para te ter aqui, porque estamos de plantão agora na loja com 100 vendedores à sua disposição. Eles estão espalhados na grande Fortaleza, na Fortaleza do Ceará, porque quando você chama, a gente vai. E eles vão, fazem as visitas, voltam, recebem outras ligações, vão de novo e não para. Para, não para. Promoção Limpa Pátio do consórcio hoje tá arrebentando. Ana chegou agora. Como é que você tá, Ana? Tudo bem? Acabei de chegar de uma visita maravilhosa. Pois é, hoje o negócio tá pegando fogo. Maravilhoso. Todos os clientes estão ligando, não estão perdendo todas as ofertas. Agora, por que, Ana, o consórcio tá vendendo tanto? Primeiro que o cearense, o brasileiro, descobriu que comprar carro sem juros é o melhor negócio do mundo, né? Não tem igual. Eu acredito que você, que é inteligente, que não quer perder a oportunidade de comprar um carro sem juros, vai me ligar. Porque o consórcio hoje está na moda, gente. Quem é inteligente faz consórcio. O consórcio você não paga juros, você tem 10% da carta de crédito, você consegue pagar uma parcela bem menor e a gente usa o teu carro como lance. Isso mesmo, seu carro entra como lance para fazer a troca, é troca de chaves. Então liga para cá, eu quero falar com você que é pensionista, aposentado, autônomo, liga, porque eu tenho a melhor proposta para levar para você. Foi assim, galera. O programa de hoje está chegando ao final. Apenas aqui na telinha. Os nossos vendedores estão lá no call center esperando a sua ligação. Só até agora, 1.500 ligações já chegaram. Já estamos com 250 visitas agendadas. 2,5 para cada vendedor, pois temos 100 vendedores. E cabe você. As vagas em promoção são limitadas, tá? Você pode concorrer e ganhar R$20 mil todo sábado. Você pode usar o seu carro como lance. E eu te dou um troco. Tá precisando de dinheiro? Para quem ir para banco tomar empréstimo, usa o seu carro, faz um consórcio, dá de lance o seu próprio carro, eu te dou o troco e você só entrega o seu carro depois que eu entregar o nosso, tá certo? Qual que é a sua dúvida? Quais são as suas necessidades? Venha pra cá confrontar com as nossas possibilidades e certamente juntos vamos encontrar a solução para o teu problema, que agora passa a ser o meu problema. Se você tem problema com um carro, eu tenho um carro para vender, temos algo em comum, esse elo que vai unir eu e você. Você precisa comprar o carro, eu tenho um carro para vender. As condições nós vamos estabelecer na visita, portanto está aqui todas as nossas, os nossos meios de comunicação para você tomar iniciativa e ligar agora. Eu estou esperando você, hein? Muito obrigado, Fortaleza, muito obrigado, Ceará. Hoje é dia de plantão, liga que eu vou ver você já já. Tchau, galera.